Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais uma edição do Mural Científico. Meu nome é Lucas Rosa, eu serei o seu apresentador, e hoje a gente vai entrar numa discussão que tá rolando por aí. Afinal de contas, o canto do galo prova que a Terra é plana? Não. É isso mesmo, produção? Certeza? Canto do galo? Não era vídeo de 1º de abril, não? Este canal é membro do Science Vlogs Brasil. Mas antes da gente começar, não se esquece de se inscrever aqui no canal. Só clicar no botãozinho inscreva-se vermelho aqui embaixo. E isso é muito importante, porque o Mural Científico é um canal pequeno, a gente precisa crescer. Então, por favor, ajuda a gente e ajuda a gente a alcançar mais pessoas para espalhar conhecimento. Bom, já faz um tempo que eu tava querendo inaugurar esse quadro aqui no canal. Infelizmente, não tem nada nessa vida que me motive mais do que gente falando merda na internet. Fazer o quê? Eu tento ser uma boa pessoa, eu juro, mas não dá. Eu sou treteiro. O que, que eu vou fazer? Então, hoje a gente vai inaugurar o quadro Revisão por Pares do Mural Científico. Revisão por Pares é o quadro onde eu respondo aos absurdos que alguém disse nesse vasto oceano de merda que é a internet. E no caso, o Revisão por Pares de hoje chegou a mim através do Felipe Rime, do canal Café e Ciência. Ele fez um vídeo reagindo ao conteúdo de um canal negacionista bastante conhecido, que é o Ciência de Verdade, do Dr. Afonso. Ciência de Verdade é um dos principais canais terraplanistas e, infelizmente, antivacina desse país. E eu gostei do vídeo do Felipe, mas eu achei que dava pra eu complementar um pouco essa questão do galo e da terra plana, tentando ir um pouco mais a fundo no que o Afonso quis dizer com isso e aproveitando esse gancho pra explicar um tema super interessante, que é o relógio biológico que os seres vivos do planeta possuem. O Felipe fez um vídeo reagindo diretamente e ponto a ponto ao vídeo 247 do canal do Ciência de Verdade, intitulado O Galo Desafia o Globo. Nele, o Afonso cita três desafios que ele faz aos defensores do globo. Desses três, o que nós vamos abordar aqui é o último. Por que que os galos cantam mesmo antes do raiar do dia? Como que o galo sabe qual é a hora de cantar? Eu não vou perder muito tempo comentando o vídeo em si, o tom dele, etc, porque o Felipe Rime já fez isso lá no canal dele, eu vou deixar aqui na descrição ou no primeiro comentário fixado. Também não vou focar nos pontos 1 e 2 desse vídeo do Afonso, porque o Felipe Rime já fez isso. Novamente, link aqui embaixo. O ponto que eu quero chegar é a afirmação do final do vídeo. Lá, o Afonso começa falando sobre um artigo que deixou ele particularmente puto. E a terceira pergunta é... Por que que o galo canta? Tem um artigo científico sobre isso. Quero ver se eles vão ter coragem de ler esse artigo e falar que eles concordam. Quero ver eles terem coragem de dizer que o galo canta porque tem um relógio imaginário dentro dele. Que é o que diz esse artigo. Quero ver eles terem coragem. Me deixou um pouco chocado o nível de indignação do Afonso com relação a essa história. Porque ele tá reclamando de algo que é muito bem estabelecido dentro da ciência, especialmente dentro da biologia, que é a existência do relógio biológico, também conhecido como relógio circadiano, ou ritmo circadiano. Em alguns momentos, parece até que o Afonso pensou que os cientistas estavam falando que tinha literalmente um relógio dentro do galo fazendo tic-tac e indicando o tempo pra ele. Eu vou dar ao Afonso o benefício da dúvida e assumir que ele é um pouquinho mais inteligente do que isso, e que ele simplesmente não conhece o ritmo circadiano. Então, é claro, a gente chega na pérola. Quero ver esses globalistas terem coragem de falar que eles não sabem porque o galo canta. Porque daí eu digo, o galo canta porque a Terra é plana. Bom, antes de mais nada, a gente precisa ver qual é esse artigo que ele tá falando. O Afonso não ajudou em muita coisa, porque ele não deixou link desse artigo, ele não mostrou o artigo na tela, ele não fez nada. Mas tudo bem, né? Embasamento a gente espera de canais do Science Vlogs Brasil, como eu, Café e Ciência, Pirula, etc. Do Afonso a gente não espera um nível de rigor de informação muito alto. De qualquer forma, eu acho que eu achei o artigo ao qual ele se refere. Publicado em 2013 na revista Current Biology, o artigo intitulado Relógio Circadiano Determina o Cacarejar dos Galos explicou, bom, exatamente isso. Ele é um artigo bem curtinho, malemar dá duas páginas ali, e lá os cientistas explicam que já se suspeitava que o ritmo circadiano era o que controlava o canto dos galos, mas que você também podia ver, às vezes, o galo cantando depois do amanhecer, ou durante o dia, etc. Então, ainda existia uma duvidazinha se de fato esse era mesmo o mecanismo, e foi isso que eles foram sanar. Para investigar isso, eles pegaram um grupo de galos e observaram eles durante o dia todo, para ver quando que eles cacarejavam. E eles observaram que os galos cacarejavam no amanhecer, até aí sem novidades. Depois, eles também demonstraram que se você der um estímulo de luz pro galo, ele também canta,
bem como se você der para ele um estímulo auditório de outros galos cantando. Se você colocar uma fita de galos cantando ao amanhecer pro galo, esse outro galo também vai cantar. Então, até dá para você fazer o galo cantar sem nenhum estímulo. Porém, ao amanhecer, eles cantam sem estímulos. Por fim, e aqui é a grande sacada do artigo, eles deram esses estímulos pros galos em vários pontos ao longo do dia, com intervalo de 4 em 4 horas. E aí eles observaram que quando você dá esses estímulos pros galos, eles cantam, principalmente de manhã. Ao longo do dia, principalmente mais de noite, é quase impossível você fazer o galo cantar, mesmo dando para ele os estímulos que fazem ele cantar. Ou seja, o comportamento do galo de cantar é sim condicionado ao ritmo circadiano desse galo. Alguma coisa na biologia desse galo informa para ele quando é dia e quando é noite. E essa coisa é o relógio circadiano, também conhecido como relógio biológico. Antes da gente continuar, porém, momento livro da semana. Nossa indicação da semana é a mesma da semana passada, o excelentíssimo História da Astronomia. Porque naturalmente, se a gente tá falando com um terraplanista, nada melhor do que indicar um pouco de informação sobre espaço. O História da Astronomia, ele é um livro totalmente ilustrado e muito, muito, muito bonito. Tipo, a qualidade do papel e etc. é muito legal. Se você gosta de livros bonitos, esse aqui é um livro que vai te fazer bem. E ele tem realmente informações que vão desde a Grécia Antiga até os dias de hoje, realmente traçando a história da astronomia. Eu ainda não tive a oportunidade de ler ele de fato, mas pelo que eu vi, pelo que eu folhei, etc., eu tô bem ansioso. Parece um ótimo livro, e se você tiver interesse, comprando através do link da Amazon aqui na descrição ou no comentário fixado, você ajuda demais o Mural Científico, que a gente ganha uma pequena comissão toda vez que você compra alguma coisa por lá, sem custo nenhum adicional pra você. Então, por favor, se você se interessou no livro, vai lá, compra. Ou se você quer comprar qualquer outra coisa, compra através do nosso link, vai ajudar muito a gente, de verdade. Mas sem mais delongas, vamos voltar pro vídeo. Bom, a indignação do Afonso chega a ser um pouquinho engraçada pra quem entende um mínimo de biologia. O que o Afonso tá fazendo é equivalente de ele começar a gritar: não, mas que absurdo, como ousam esses cientistas dizer que o céu é azul, onde já se viu? O relógio biológico existe, não tem muito mais o que falar além disso. Já se conhece o ritmo circadiano em animais desde 1935. Em plantas, você tem relatos observando um comportamento circadiano desde 4 séculos antes de Cristo. Então, o que é esse relógio invisível dentro do galo que deixou o Afonso tão puro? Basicamente, qualquer parâmetro que oscile ao longo do dia é eficaz para marcar o ritmo circadiano de um animal. A nossa espécie já existe há milhares de anos em um mundo que é governado por um ritmo de dia e noite. A gente evoluiu nesse meio, e eu sei, Afonso, você não acredita na evolução, mas foda-se. Isso não vai exatamente mudar o fato que ela é verdade. Então, nós, os animais e a espécie humana, desenvolvemos maneiras de marcar esse ritmo, que é importante para a nossa sobrevivência saber quando é dia e quando é noite. Nos seres humanos, existem três principais. A mais famosa é a melatonina, que é secretada pela glândula pineal, que fica aqui no nosso cérebro. Melatonina faz o quê? Isso mesmo, a melatonina dá sono. E a nossa glândula pineal é programada para secretar essa melatonina em um ritmo de acordo com o dia. E a nossa glândula pineal, ela é programada para secretar essa melatonina num padrão estabelecido. Enquanto tem luz chegando nos nossos olhos mandam um sinal para o nosso cérebro indicando: tem luz, estou enxergando luz. E esse sinal vai inibir a ação da glândula pineal, vai impedir que ela secrete melatonina. Quando a luz some, ou seja, quando ficou noite, nosso cérebro vai detectar isso, porque parou de vir o estímulo luminoso, e a glândula pineal vai ser liberada para fazer o trabalho dela. Essa glândula pineal passa a secretar melatonina, e essa melatonina faz a gente dormir. Daí, ao longo da noite, a glândula é programada para ir reduzindo a secreção de melatonina. Esses níveis de melatonina caem e a gente acorda. A temperatura do corpo e o cortisol também são dois marcadores muito importantes do ritmo circadiano. A temperatura, ela vai ser mais determinada por fatores externos, então eu vou focar no cortisol. O cortisol, ele é o hormônio responsável pelo estresse. E como você pode ver, ele tem um ritmo também. Nosso corpo é programado para começar a secretar cortisol no comecinho da manhã. E isso não é à toa. A glândula adrenal, que secreta o cortisol, já vem geneticamente programada para fazer isso, secretar cortisol em uma determinada concentração em cada hora do dia. E essas variações do nível de cortisol que ajudam o nosso corpo a saber que horas, ou pelo menos que período do dia a gente está. Então, sim, existe um relógio biológico dentro dos animais, incluindo os galos. E esse relógio se expressa
em diversas coisas que oscilam no corpo desses animais, inclusive dos galos, para indicar para eles mais ou menos que hora do dia, ou pelo menos que período do dia ele está. As aves, por exemplo, também possuem glândula pineal e também passam por oscilações de cortisol ao longo do dia. Link para tudo isso vai estar aqui ou na descrição ou no primeiro comentário fixado. De fato, isso tudo já é tão bem estabelecido que foi até assunto do Prêmio Nobel de 2017. Os premiados foram três cientistas que ajudaram a demonstrar a existência e explorar o mecanismo desse relógio biológico em moscas. Eles conseguiram isolar o gene que era responsável por isso nesses animais, nas moscas. Esse gene produzia uma proteína que era degradada ao longo do dia. E esse ciclo de degradação e produção dessa proteína ajudava a marcar o ritmo do dia para a mosca. E, no caso dos galos, são essas flutuações de melatonina e de cortisol que ajudam a deflagrar, por assim dizer, o canto do galo. Isso não é algo consciente por parte do galo. A genética dele que já tem isso tudo programada. O galo apenas canta, ele apenas cacareja, mas o que governa esse cacarejo é o ritmo circadiano. O galo, ele só canta, mas o que governa esse canto é o estado do ritmo circadiano. E quem monitora esse ritmo é esse relógio biológico dentro do galo, que novamente não é feito de ponteirinhos de tic-tac, mas de proteínas e hormônios. Então, não, o galo não canta porque a Terra é plana. O galo canta porque, como basicamente todas as criaturas vivas, ele possui um sistema muito robusto dentro dele de hormônios que informa para ele se é dia, se é noite ou em algum ponto entre esses dois. E esse sistema acaba deflagrando o canto do galo mesmo antes de qualquer estímulo externo. E por hoje é só, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Se você gostou, deixe seu gostei. Se você não gostou, deixe seu dislike. Mas nos diga o que você pensa. Comenta aqui embaixo o que você achou da minha explicação, se eu deixei alguma informação pra trás. Se você realmente acha que a Terra é plana e nada do que eu falo vai te convencer, tudo bem, deixa aí embaixo, pelo menos me ajuda com o algoritmo do YouTube. Ajuda a gerar engajamento no meu canal, que tal? Pode ser? Vem cá, fala como eu não sei nada sobre Terra plana, como eu não sei nada sobre o funcionamento do mundo, etc. Me xinga bastante aqui embaixo, por favor. Novamente, recomendação do livro da semana, A História da Astronomia. Se você comprar pelo link da Amazon aqui na descrição, você ajuda muito o Moral Científico. Falar sobre ciência não é exatamente a coisa mais lucrativa do mundo. Infelizmente, eu não consigo ter um Patreon de gente ouvindo eu falar besteira. Então, eu tenho que passar a informação de verdade. A maioria das pessoas não liga tanto assim. Então, dá aquela contribuição aí, compra o livro, compra qualquer outra coisa pela Amazon através do nosso link, você vai ajudar demais o Moral Científico. E é isso, habitantes do globo. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. E até a próxima!